Fala aí, gente, hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um crossovers épicos, né? E dessa vez vai ser um crossover que um inscrito meu me pediu, né? Vou deixar o nome dele aí na tela. E será o crossover entre o Ben 10 e o Max Steel. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Ah, lembrando que é o Max Steel Reboot, o Max Steel 2013. Só pra deixar claro. Então seria assim, né? O Max e o Steel estariam na Terra, né? na universidade, na dimensão deles. Aí ele estava atrás de um Ultralink, né? Um Ultralink que estava lá na Terra, né? Normal. Aí nele, né, tipo, esse Ultralink, ele tem uma energia muito grande, né? Ele tinha tipo uma turba energia. É semelhante ao Steel mesmo, né? O Max e o Steel. Aí, né, ele estava lá correndo atrás do Ultralink, né? Que ele tem uma grande velocidade. Aí o Max e o Steel estavam na de modo turbo velocidade. Aí, né, eles iam estar lá correndo atrás do Ultralink, e o Ultralink ele meio que tá disparando as energias assim, né, no Max pra atrasar ele. Só que aí, né, o Max ele pegou o Steel assim, né, que tem aquele ataque que ele usa, né, que ele pega o Steel, aí o Steel dispara uma energia, né, ele tenta disparar no Ultralink lá, e o Ultralink ele dispara uma energia contra a energia do Steel, né, só que as energias ia ser tão forte, né, que elas iam se juntar assim, ia formar um vácuo gigante, né? E esse vácuo ia puxar os três, né, o Max, o Steel e o Ultralink para dentro de uma dimensão alternativa, que seria a dimensão do Ben de Ultimate Alien. Aí, né, tipo, eles iam se separar lá, né, o Max e o Steel ficar junto, porque eles estão juntos sempre, né. Não, mas eles iam ficar juntos, enquanto o Ultralink ia se separar, ia parar em um outro lugar, só que em Bellwood, né? Aí ele tá fazendo todo o carro lá, né? E enquanto o Max ele, e o Steel iam ficar num lugar perto do Ben, né? O Ben tava lá, né? De boa, só andando no carrinho dele. E aí ele ia se deparar com o Max e o Steel, né? Só que tipo, o Max e o Steel estavam no modo velocidade, então o Ben já ia pensar que ele era um alien. Aí, assim, o Max e o Steel estavam atrás do Ultralink, né? Eles caíram lá, aí depois eles se perguntaram onde é que eu tô, assim, né? Só que aí eles lembraram do Ultralink, né? Então eles correram lá atrás dele, ficou correndo no modo velocidade atrás dele. Então o Ben, ao ver isso, ele se transformou na acelerada e ia correr atrás do Max, né? Aí ele ia pensando que era um ar e aí já ia chegar dando um murro, né? Aí o Max ia sem entender nada, ia começar a lutar com ele e tudo lá, né? Aí o Max ia se transformar no modo turbo força, por causa que o acelerado é um pouco mais forte que o Max no modo velocidade. É. Aí, né, ele ia se transformar no modo força e o Ben ia se transformar no enormossauro, né? Aí ele começa a se debater lá, murro contra murro, só que o enormossauro ele tem aquela forma gigante dele, então ele meio que ia jogar o Max pra longe assim, tá? Aí ao ser jogado pra longe, né, aí o enormossauro lá ia tacar murra assim, murra aqueles golpes que ele dá, não tem? De lutador de sumo, ele tacar golpe assim, só aproveitando que o Max tava caído, né? Aí o Max ele ia tentar dar um afastada assim, um murra assim no enormossauro, aí ele meio que jogar ele um pouco pra longe. Aí ele se transformar num modo turbo mega força. E esse, e tipo, é um pouco parecido com o bala de cana, que ele meio que roda assim e se joga, né, como projétil. E o Ben, ele vendo que o Max ia fazer isso, ia transformar em bala de canhão. E por que não bala de canhão supremo, né? Tava o Ultimate Alien ia se transformar no supremo. Aí, né, eles meio que ia se chocar assim, só que tipo, como o bala de canhão supremo tem espinhos, ia dar um pouco mais de dano, né? Aí o Max ia sofrer dano e ia cair assim no chão. É, aí ao cair no chão, né, ele se transforma na sua forma normal e o Ben ele se transforma na sua forma normal também. Aí ele ia perguntar pro Max se ele era aquele negócio todo. Aí o Max e o Steel explicar, né, que eles eram heróis lá de outra dimensão, né? A Gwen ele chegar lá com o Kevin pra ele ficar acontecendo, ele descobre que ele é de outra dimensão e tudo. Aí ele ia explicar, né, que o Ultralink tinha fugido lá e tudo. Aí eles iam atrás, né? E o Super Omnitrix tem absorvido DNA do Steel, né?
porque ele é um alienígena e tudo. Aí, claro que ele ia absorver, né? Aí eles iam se deparar com o Ultralink fazendo um caos pela cidade disparando energia, né? Aí, tipo, o Ultralink, a missão do Ultralink na Terra era achar um ultralinkado perfeito, né? Ele, assim, não, quer dizer, ultralinkado não, assim, uma pessoa pra ele se ultralinkar, né? Porque Ultralink, tipo assim, ultralinkar qualquer coisa. Só que esse Ultralink cria uma coisa perfeita, né? Aí, né, ele, é, na hora que eles iam chegar lá nos heróis, aí o Ultralink vê a Gwen, né? Aí ia perceber que ela tem uma grande energia, né, por causa da sua mana e tudo. Aí ele ia se ultralinkar com a Gwen. Aí pronto, mas ele ia controlar o corpo dela, aí ia se transformar na forma Anodita, aí ia fazer mó caula, né? Aí o Max já ia se preparar lá, né, se transformar no modo turbo. O Ben, ele ia ver o novo DNA que ele tinha, né, que era do Ultralink, se transformar. A se transformar, né, tipo, ele ia ser um Ultralink parecido com o Steel, só que ia ser verde assim, né, até. Ia ter os mesmos poderes, tipo, disparar energia, ou ser meio que um robô, né, voar assim, né, e se ultralinkar com as coisas, né. Aí ele meio que ia se ultralinkar com o Kevin, né, aí ia ser bem legal, né, se ultralinkar com o Kevin, usar os poderes dele e tudo. Isso é meio que o Max e o Steel e o Kevin e o Ben, né, duas duplas. Aí, né, o Max e o Steel, eles se transformaram em qual modo turbo? O modo turbo duplo, que eu acho bem legal, né. Tipo, o Max e o Steel que entram no modo turbo, dois juntos. Aí ia fazer um modo turbo força, os dois, né? Aí eles iam lá começar a lutar com a Gwen, de, controlada pelo Ultralink, enquanto o Kevin e o Ben, eles iam atacar em conjunto lá, né? Aí eles iam começar lá a dar murro, né, no coisa que ele ia resistir, né? Porque a Gwen é muito resistente, principalmente na forma de Anodita dela. Então o que é que eles iam fazer? Tipo, o Ben ia estar lá, né, absorvendo as coisas com o poder do Kevin, e os dois lá, eles iam estar dando murro, né, com o modo turbo força. Aí eles iam juntar as suas energias e disparar um grande raio de energia com a turbo energia, né. Eles iam juntar as duas energias deles dois, né, do Ben como do Max e do Steel, e o Kevin ajudar, né. O Kevin, ele pode absorver, né, energia lá, então ele servir como o condutor, né, da energia do lá, né. Aí eles iam passar, né, a energia pro Kevin e o Ben, né. Aí como o Kevin pode absorver, aí ele fica super forte junto com o Ben, que tava ultralinkado com ele. Aí ele meio que disparar assim uma energia muito grande na Gwen, de Anodita, e o Max e o Steel também, né. Eles disparam uma energia tão grande assim, né, que meio que a água ia sair, né, da forma dela de Anodita, e o Ultralink, ele cai também, né, ele cai no chão assim, aí ia sair da forma dele, e a energia também ter criado um vácuo, né. Só que esse vácuo, o Ben, ele conseguiu controlar esse vácuo, né, porque ele tem mais poder, essas coisas, né. Ele fez com que o vácuo puxasse apenas o Max, o Steel e o Ultralink. Aí eles iam voltar lá, né, tudo ia agradecer e é isso, né. Aí, tipo, o Ultralink do Ben, ele meio que, como o Ben ia voltar a ser humano, então ele ia ser mais ultralinkado com o Kevin, né. Então ele poderia ser ultralinkado com outras coisas, né, qualquer coisa aí, ou qualquer pessoa. Então ia ser bem legal, um Ultralink como uma forma de DNA do Omnitrix, né, do Ben. Ia ser um agente bem útil. Então é isso, né, galera. Esse foi o vídeo, né. Foi esse o crossover, né, que meu inscrito pediu. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like, se inscreve no canal se não for inscrito, compartilhe com seus amigos, assuntos favoritos e ative o sininho mais pra receber as notificações, beleza? Então é isso. Falou e tchau! E dê aí mais sugestões de próximos crossovers épicos.